pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Então, hoje eu estou aqui para gravar o vídeo tão esperado, né? Elaine responde. E pessoal, foram muitas perguntas mesmo que eu recebi. Provavelmente eu não vou fazer em um vídeo só, provavelmente eu vou ter que fazer em duas ou três etapas, ok? Para que o vídeo não fique muito comprido, muito longo. E se porventura a tua pergunta não for respondida nesse primeiro vídeo, não fique triste, ok? No próximo vídeo, com certeza, a sua pergunta vai ser respondida. Então vamos lá? Eu vou começar aqui com a primeira pergunta do Wilson. Se eu estiver falando errado, me perdoa, ok? O Wilson 143, ele me perguntou assim: você é evangélica? Wilson, eu sou evangélica sim, ok? Praticamente sou evangélica desde bem pequenininha. Quando eu tinha 5 anos de idade, a minha mãe, ela aceitou o Senhor Jesus como único salvador da sua vida, e daí em diante eu comecei a servir a Deus juntamente com ela e estou até hoje na presença do Senhor, ok? Um beijão para você. Pergunta respondida. Vem cá, mamãe, me perguntou assim: qual a sua música preferida? Bom, eu tenho muitas músicas preferidas, eu gosto de muitas músicas, muitos louvores mesmo que me chamam a atenção, que falam no íntimo do meu coração. Mas uma das músicas que marcou muito a minha vida foi a música da Damaris, Sabor de Mel. Não sei por quê, mas eu gosto muito desse louvor, sempre que eu ouço, fala muito ao meu coração e eu gosto muito dessa música, ok? Um beijão para você. Quem me perguntou também foi o Moisés Bispo. Ele me perguntou assim, ó: o que mais te inspira e impulsiona a gravar vídeos no YouTube? Moisés, o que mais me inspira é saber que tem pessoas que gostam daquilo que eu faço. E também é uma coisa que eu gosto muito. Todas as vezes que eu estou gravando vídeo, que eu sei que eu vou colocar no YouTube, eu gravo com amor, com dedicação, porque é uma coisa que eu gosto. Então isso me inspira em saber que tem pessoas lá do outro lado, pessoas que eu nem conheço, mas que gostam daquilo que eu tenho publicado, que se inscreveu no meu canal. Então isso é que me inspira a gravar vídeos no YouTube, ok? Um beijão para você também. A Jana Pina, ela me perguntou assim: Jana, um beijão para você, amém? Ela me perguntou assim, ó: você é mãe? Sim, Jana, eu sou mãe, eu tenho 3 filhos, uma menina e 2 meninos, ok? Ela também me perguntou: você é crente? Sim, como eu já respondi a primeira pergunta, sim, sou crente, sou evangélica, sim. Ela me perguntou também: aonde você congrega? Jana, eu congrego na Igreja Pentecostal Deus é Amor, ok? E ela me perguntou assim: qual é o seu chamado? Jana, o meu chamado é que eu sou obreira, amém? Deus me escolheu para ser uma discípula do Senhor, e pela misericórdia do Senhor, eu sou obreira na casa de Deus, prego a palavra de Deus, ok? Pergunta respondida. Beijão para você. A Brinquedolândia, ela me perguntou assim, ó: se você pudesse viajar, para qual lugar do mundo vocês iriam? Ai, eu nem sei o que responder, o quê? Ok? Mas eu quero responder assim: eu tenho muitos lugares que eu gostaria de conhecer. E um dos lugares favoritos que eu gostaria de ir é para Florianópolis. Eu gosto muito daquele lugar, eu acho um encanto aquele lugar e gostaria muito de passar uma semana, 2 semanas com a minha família lá, conhecendo aquele lugar, ok? Um beijão para você. O canal Meu Jeitinho de Ser com Priscila Daiane me perguntou assim: qual é o seu maior sonho? É respondendo a pergunta da Brinquedolândia. O meu maior sonho é conhecer Florianópolis. E também chegar a 100 mil inscritos. Vamos para a próxima pergunta. A Dandara Gonçalves me perguntou: qual o seu objetivo para o canal nesse ano de 2017? Dandara, o meu objetivo para o canal nesse ano de 2017 é conquistar mais inscritos. Cada dia mais fazer o melhor, gravar vídeos com mais dedicação, para que vocês possam cada dia mais gostar daquilo que eu faço e chegar à meta de mais de 2 mil inscritos, porque eu já estou com 1.100 inscritos no momento,
E eu quero ultrapassar a meta dos 2 mil inscritos neste ano de 2017. A Helenilda Gomes, ela me perguntou assim, Helenilda, um beijão para você também. Ela me perguntou assim, aonde você mora, em qual estado? Eu moro aqui no estado do Paraná, na cidade de Mandaguari. Ela me perguntou também, por que você resolveu fazer vídeos no YouTube? Eu resolvi fazer vídeos no YouTube porque eu gosto. Não por, eu não faço vídeo por interesse ou coisas alguma. Realmente é porque é um trabalho que eu gosto, ok? Ela me perguntou também, a tua família, o teu esposo, os teus amigos te apoiam? Sim, eles me apoiam bastante. Por exemplo, os meus filhos mesmo sempre estão ali vendo os vídeos, olhando o canal. E cada vez que eles vejam o número de inscritos crescendo, eles já vêm correndo. Mãe, mãe, vem ver, tem tantos inscritos, há tantos inscritos também. Isso me alegra e me impulsiona a gravar mais vídeos ainda. E ela me perguntou também, eles assistem você? Sim, eles sempre assistem, né? Sempre estão assistindo os vídeos. Mesmo aqueles vídeos que já faz algum tempinho que nós colocou, nós sempre estamos vendo todos juntos. E é sempre uma alegria ler os comentários de vocês também em cada vídeo, ok? E ela falou, manda beijo pra mim, ó. Um beijão para você, Lenilda. É, vamos para mais uma ou duas perguntas e eu já vou encerrar o primeiro Elaine Responde de hoje, ok? É, a Elisane Santana me perguntou, o que você espera do seu canal? Elisane, o que eu espero do meu canal é que ele cresça cada vez mais. Eu espero que vocês continuem me apoiando. Esse é o que eu mais espero, ok? Tchau! É, quem me perguntou também uma pergunta que me chamou bastante atenção e eu gostei muito e gostaria muito de responder essa pergunta é vegetariano no Japão, Kojak. Ele me perguntou assim, ó, o que você acha dos youtubers com menos de 500 inscritos que não interagem com os seus inscritos e nem respondem os comentários? Essa pergunta é muito boa, né? Vegetariano no Japão, Kojak, o que eu acho dos youtubers, né, com menos de 500 inscritos que não interagem com seus inscritos e nem respondem seus comentários? Eu acho assim, bom, é a minha opinião, talvez nem todos vão concordar, nem todos vão achar a mesma coisa que eu acho. Eu acho assim, se a pessoa ela tem menos de 500 inscritos, por que ela não interage com seus inscritos? Por que ela não responde os seus comentários? Eu acho que essa pessoa ela só quer mesmo crescer no YouTube, mas não leva em consideração os seus inscritos, não. Porque se ela levasse em consideração os 500 inscritos que ela tinha, porque eu acho que 500 inscritos dá muito bem para responder sim todos os comentários, ler com atenção, responder, deixar ali um gesto carinhoso. Tipo assim, só tem 500 inscritos, não responde, não interage com eles, essa pessoa não está nem aí para esses 500 inscritos. Né? Imagina quando ela tiver 1.000, 2.000, ela só quer crescer no YouTube, ela só quer ganhar fama, porque ela não tem consideração nenhuma por seus inscritos, porque 500 inscritos, fala sério, né? Dá pra responder sim, dá pra interagir com eles na maior facilidade. Então essa é a minha opinião. Eu espero que você tenha gostado. Vegetariano no Japão, Kojak, um beijão para você. Tchau! É, quem me perguntou também uma perguntinha foi a Pequena Mari. Pequena Mari, um beijo para você. Ela perguntou assim, aonde você mora e quantos anos você tem? Então, eu moro aqui no estado do Paraná, em Mandaguari. E eu tenho 33 anos, ok? A Risoleta me perguntou assim, o que você mais gosta de fazer? O que eu mais gosto de fazer é passear com a minha família e cozinhar. Um beijão para você. E tem muitas perguntas repetidas. O Adalberto Santana me perguntou aonde eu moro. Eu já disse, né, que eu moro aqui no Paraná. É, o Diácono Vicente me perguntou assim. Quanto tempo você tem este canal no YouTube? Diácono Vicente, eu tenho esse canal no YouTube há apenas 8 meses. E eu sou grata a Deus porque há 8 meses, né, eu resolvi criar este canal no YouTube. E graças a Deus eu tenho visto ele crescer, pela misericórdia de Deus, né? Como vocês já sabem, eu já estou com 1.100 inscritos, né?
Há 8 meses apenas eu estou com este canal no YouTube, ok? A Ana Caetano Catarino, ela me perguntou assim: beijão, Ana Caetano. Alguma vez você já pensou em desistir do canal? Não, eu nunca pensei em desistir do canal. Até como eu já respondi a pergunta anterior, eu estou apenas há 8 meses no YouTube, eu estou gostando bastante, já tenho um bom número de inscritos, então eu nunca pensei em desistir, ok? Um beijão para vocês e eu encerro as perguntinhas por aqui. No próximo vídeo eu volto com mais perguntas, porque ainda tem muitas perguntas mesmo, ó, para ser respondida. Eu notei todas aqui. Para que o vídeo não venha ficar muito longo, por hoje são apenas essas, ok? Então, se você deixou a sua. Então, pessoal, foi isso. Essas foram as perguntinhas que eu respondi hoje. Ainda tem mais perguntas, ou muitas perguntas aqui mesmo para ser respondida. Então, se você mandou a sua pergunta para mim e ela não foi respondida, não fique triste. Voltarei no próximo vídeo respondendo mais perguntas ainda. E eu quero terminar esse vídeo mandando um beijo para Marcela Muniz. Marcela Muniz, se você estiver me assistindo neste momento, ó, um beijão carinhoso para você. Você me pediu para me mandar um beijo e aqui eu estou mandando esse beijo do fundo do coração para você com muito amor e carinho, ok? É para você, Marcela Muniz. Então, pessoal, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo e tchau, tchau!